Bom, de volta ao Brasil, nós vamos falar agora de um recurso muito utilizado nas redes sociais. Eles afinam o nariz, aumentam o volume da boca, simulam aquela pele perfeita, bronzeada, disfarçam as imperfeições. Gente, eu tô falando dos filtros, mas esse truque embelezador parece que está com os dias contados, Tizi. Ainda bem, viu, gente? Porque o Instagram vai acabar com os mais de 2 milhões de filtros criados pelos usuários a partir do próximo ano. A novidade foi recebida com alívio por profissionais de saúde que sempre alertam para o uso exagerado do recurso em busca daquela desenfreada perfeição estética. Acompanhe a reportagem. Eles afinam o nariz, deixam a boca mais volumosa, escondem as olheiras. No mundo das redes sociais, são muitas as possibilidades de parecer, digamos, mais bonito para os seguidores. O universo digital faz parte da rotina de Michele. É nele que a especialista em tecnologia divulga o trabalho. Meu cartão de visita é as minhas redes sociais, né? Que hoje são 5 redes sociais que eu utilizo como ferramenta de marketing. Então, assim, é parte do meu dia a dia, né? Toda hora eu tenho que estar mostrando um produto novo que chegou, mantendo meus clientes atualizados das tecnologias inovadoras que chegam todos os dias no mercado, rotinas diárias no meu perfil pessoal, né? Para compartilhar um pouquinho da Michele família, da Michele mulher. Então, assim, eu tenho várias frentes que eu acabo atuando hoje. Uma mega novidade. Mas se você acha que ela aparece assim, de cara limpa, está enganado. Totalmente enganado, né? Você tem ali um cronograma a seguir. E nem sempre você está com uma aparência que vai transmitir aquilo que você quer transmitir para o seu seguidor. Então é onde você recorre a uma maquiagem rapidinho, né? Assim, para te mostrar, ficar mais harmônica até mesmo para quem está te assistindo. Né? E sabe quando Michele percebeu que estava exagerando? Caso eu estava numa das nossas lojas e o cliente perguntou para mim sobre mim, né? Ele falou, eu gostaria de falar com a Michele. E eu achei algo estranho, falei, mas eu sou a Michele. Aí ele olhou pro celular, olhava pra mim. Olhou pro celular, olhava pra mim. Ele falou, essa é você. E aí caiu na risada todo mundo. E não satisfeita com os filtros disponíveis na plataforma, Michele resolveu criar o próprio. Então conta pra gente, deixa eu ver seu filtro. Olha, arrasou. Sim. Como é que você criou ele? Me conta, o que você colocou aí? Bom, primeiro passo, a pele. Eu acho que era fundamental a gente deixar a pele bem bonitinha, quando tivesse posto um pó, uma base. Tá. Um blush bem suave também. Aquela afinadinha básica no nariz e um batonzinho discreto. Bom, quero testar no meu aqui o filtro da Michele. Deixa eu ver. Olha, gostei, hein? Mas a Michele só vai conseguir usar esse filtro criado por ela até o fim deste ano. A Meta, a empresa dona do Instagram, anunciou que, em 2025, os mais de 2 milhões de filtros criados pelos usuários, como este aqui, serão desativados, restando apenas os da própria marca e que, inclusive, não serão muitos. Uma novidade recebida com alívio pelos profissionais de saúde. O uso excessivo do filtro afeta, sim, a saúde mental. Você passa a entender que a sua imagem é aquela que você está vendo e não aquela que você realmente é. E isso é bem preocupante para a saúde mental, porque isso cria um conflito e os conflitos são muito dolorosos. Você tem o costume de usar filtros nas redes sociais? Sim, às vezes. E por que que você usa? Em quais ocasiões? Às vezes que eu acho que meu rosto está com bastante espinha, que nem agora, alguma coisa do tipo. Tirar a olheira, moça. O preenchimento tá muito caro. Às vezes eu saio com a namorada e a gente quer deixar um visual mais bonitinho assim, e eu coloco um filtro. É uma coisa que acho que todo mundo usa, né? Até pra dar uma escondida, às vezes, tá meio feia, meio capenga, a gente usa um filtrinho. Elevar o padrão de beleza para um patamar irreal pode afetar diretamente a autoestima. Então, quando você vai para a internet com filtro e todo mundo fala que você é linda, você imagina que você é linda. Aí você acorda de manhã, olha no espelho e fala, nossa, eu sou horrível. Ou seja, eu sou uma fraude. Você acha que o uso excessivo dos filtros pode ser um problema? Sim, com certeza. Até porque, assim, a pessoa, conforme vai usando muitos filtros, vai desacostumando da forma normal da face dela, né? As pessoas começam a idealizar um padrão que não existe. E você, então, tenta usar com moderação, é isso? Com certeza. Tudo bem usar filtro. Com aquela dica básica, use com moderação, está tudo certo.
O filtro, ele pode ser muito saudável num dia que você tá ruim, você tá muito abatida e de repente aquilo é importante para sua imagem. Mas o abuso do filtro faz com que você não se veja de manhã cedo como uma pessoa bonita. E a beleza não tá baseada na sua imagem, a beleza tá baseada numa série de outros requisitos que vai muito mais baseada na suas atitudes do que necessariamente na sua imagem. Então, cuidar da alma e cuidar do interior, às vezes pode ser muito mais bonito do que usar um filtro. Dá uma olhadinha aqui, passa pro lado que vocês vão ver as novidades. Já mostrar um pouquinho do real, mostrar quem é a Michelle. Quem conhece pessoalmente já sabe quem sou eu, mas quem só me conhece virtualmente, assim, pelas redes sociais. Eu vou começar a apresentar a Michelle pouco a pouco.